Olha, a iluminação de alto padrão é a iluminação que ela não é feita só para dar luz, só para iluminar. É uma iluminação que compõe todo o projeto, né? Então, assim, um projeto de iluminação bem feito, além de funcional, ele também tem que agregar valor ao projeto e ao espaço. Mais aconchegante que a gente puder, de trazer efeitos diferentes para esse cenário diferente, às vezes é um almoço de dia, não precisa tanto de iluminação, então a arandela, por exemplo, ela vai ficar apagada. Mas quando é um jantar, que é algo mais intimista, as arandelas, as iluminações indiretas, elas podem aparecer mais. Então aqui dentro desse cenário, a gente pode fazer vários temas, dependendo do que o cliente vai usar naquele dia. Tem que ficar esteticamente bonito e também agradável para quem vai usar, agradável aos olhos, né? Então essa que é a tendência. E com isso vieram os novos tipos de luminários, novos formatos que a gente vai adequando para esse novo conceito. LED, né? A gente não tem mais nenhum tipo de luminária incandescente, né? Todas as lâmpadas são de LED, só que elas evoluíram muito. Antes a gente tinha o quê? Plaquinhas de LED. As plaquinhas de LED são funcionais, mas é uma iluminação bem básica, né? E hoje a gente tem o LED reproduzindo todos os tipos de lâmpadas que a gente tinha antigamente. A gente tem um hormônio chamado melatonina, que é o hormônio do sono. E ele é crucial para os animais, de um modo geral, não só as pessoas, o ser humano, para regular o ciclo sono-vigília. E ele é ativado pela luz, tanto a luz natural quanto artificial. Então, quando você ilumina demais o ambiente à noite, você retarda a produção dessa melatonina. Então, por exemplo, para as crianças, não são só as telas, o computador, os celulares, também tem relação com a iluminação da casa. Então, quanto mais iluminado, pior para essa criança ter um sono mais precoce e mais eficiente. Os adultos também. A iluminação indireta eu gosto muito de usar. Ela dá um efeito uniforme no ambiente. São essas iluminações que elas são embutidas dentro da marcenaria, iluminações que vêm de forma indireta mesmo. Aqui para mim já é mais uma obra de arte, né, iluminada. Então, no caso, seria essa iluminação que é mais indireta mesmo, não é uma iluminação focada. Focada na mesa, focada na bancada, focada no piso. É importante que na hora de decorar a casa, de iluminar a casa, faça uma iluminação indireta, para que faça uma luz mais intensa, apenas em horários específicos, em momentos específicos de visita, né? Então, isso é muito importante para a saúde mental e do próprio corpo como um todo. Luz branca é uma luz que não é a luz natural para a gente, né? A luz natural seria a luz amarela, que é a luz do dia, a luz do sol. Então, tem vários estudos, né, comprovando que a luz branca atrapalha o sono, né? Então, tem uma série de coisas que a gente não indica a luz branca. Por exemplo, numa casa, numa residência, a luz amarela, ela é indicada para todos os ambientes. Tem gente que acha assim, ah, não, na cozinha, que é um ambiente de trabalho, eu quero usar a luz branca. Mas a cozinha, a sua cozinha não é um ambiente de trabalho, ela não é uma cozinha industrial, ela não é uma cozinha de um restaurante, é uma cozinha da casa. Então, ela tem que manter o mesmo tipo de luz do resto do apartamento ou da casa, que é a luz amarela. Gosto de colocar na cozinha pontualmente uma luz branca na hora do cliente trabalhar, na bancada de trabalho. Eu gosto de seguir essa linha. E o restante da iluminação, eu gosto de seguir o branco quente, que é essa iluminação aconchegante que eu chamo. Então, todo o restante, para trazer esse aconchego, casa é um local que a gente não está para trabalhar, né? A gente não tem esse local, a maioria das pessoas não estão aqui para trabalhar, para ficar em família, para relaxar, para trazer esse aconchego depois de um dia estressante de trabalho. E a iluminação, o branco quente, traz isso para dentro do ambiente. Então, para mim, a cozinha também é um lugar de receber, é um lugar que você está para relaxar. Então, a luz branca, ela te dá o quê? Atenção, é um lugar de trabalho. Para mim, a cozinha, neste conceito, não representa isso. Então, vamos colocar uma luz branca embutida na marcenaria, em cima da bancada.
muito grande, eu não queria chamar muita atenção também para um pendente muito grande, eu usei dois pendentes. Eu fiz com que ele fosse, fosse o design dele mesmo, essa altura colocada de forma diferente. Então, para dar um charme no ambiente, então a gente pode brincar também com a iluminação. A iluminação não precisa ser óbvia. A gente pode fazer do jeito que a gente achar que vai ficar de uma maneira agradável, uma maneira de brincar com essas luzes, com essa iluminação, para trazer esse aconchego e para trazer essa brincadeira mesmo para esse ambiente. Quando a gente faz a entrega do apartamento, nós colocamos todos os pontos, as sugestões de pontos por cima do gesso. Aqui já é uma amostra de como que pode ficar o apartamento do cliente. Ele pode se inspirar nesse apartamento para poder fazer o dele. Mas aqui a gente não entrega nada por baixo do gesso, a gente coloca todos os fiozinhos nas mesmas posições por cima. Então ele pode imitar esse mesmo cenário, pode se inspirar nesse cenário ou pode puxar o ponto para outro local e também fazer de forma diferente. E principalmente nos idosos, essa questão da luz natural, de saber que é dia, que é noite, isso faz bem para o cérebro do idoso. Por isso que muitos idosos, quando ficam internados em UTI, em hospitais fechados, eles entram em delírio, porque o cérebro ele não entende mais que hora que é o dia e que hora que é a noite. E o cérebro do idoso é mais sensível.